o arremesso da morte sem freio no lugar clássico que é na montanha, beleza? Então vambora. Então vamos lá, hein? Preparado, Lloyd? Pronto, preparado. Tô ansioso! Eu nem sei pular mais aqui, velho. Um, dois, três. Eita, miséria, já começaram como? Ó, galera, deixa nos comentários desse vídeo aqui qual o próximo vídeo que vocês querem, qual a próxima brincadeira que vocês querem no Forza Horizon 4, beleza? Pode deixar nos comentários aí que eu e o Lloyd vamos ler e vamos gravar pra vocês. Ai, que segura. Nossa, velho, que difícil. Eu não lembro nem que pula. É, eu lembro mais ou menos. Eu lembro que aqui é importante. Eu lembro que importante não é nem pular rápido, Lloyd. É, no 5 a gente fazia isso, agora no 4 eu já não sei. Ai, não, azar, meu Deus do não, céu. Não, tem muito tempo que eu não gravo, não é possível, né? Vai bater em árvore. Passei direto, vambora. Meu Deus, eu não lembro o caminho, velho. Eu vou reto, velho, que eu não lembro o caminho, não. Reto, aí reto. Ah, reto. Lembrei! Tem um esqueminha ali, Lloyd. É, isso aí mesmo. Não é, não é, não é, não é? É. Só que eu não lembro, eu não lembro a velocidade. Eu não lembro a velocidade que, também não que, lembro, ele, não. Que ele sobe. 112. Eu não lembro se era 120, 130 que subia. Como é que a galera tá indo aí? Vocês estão indo bem? Não. Vambora. Eu tô indo de boa, mas queria recuperar, velho. Eu tô indo pelo lugar aqui, velho. Lembrando que tem que atravessar o rio, né? Subiu o rio e a gente vê quem fez ponto. Chegou, onde é que chegou, já chegou chegando. Mano, consegui, Lloyd, subir. Até que foi de boa. Ah, eu passei no lugar errado, descrando. Ah, você não tava me seguindo, não? Não, eu passo por outro lugar. Ah, eu não, lembro que, eu lembro mesmo que tinha um lugar mais... Aí. Que era melhor, velho. Bora, vambora. Tô atrás de tu, tô atrás de tu. Tá pra lá, meu irmão, tá pra lá. E eu não botei embreagem. Vou sem embreagem nesse vídeo aqui. Ah, eu não uso essa porcaria, não, velho. Já vai sem, né? É. Eita, pô, passou um cara voado ali. Oh, nossa, que graça, meu... E agora, Lloyd? 97, Lloyd. Nossa, tem motor aqui, meu Deus. Vai, zóio, vai, zóio. Eu lembro que era por aqui, mano. Passava por trás da casa. Mano, eu acertei um carro na cagada bom, eu acho, Lloyd. Olha aí, Lloyd. Eita, olha aí, Lloyd. É, eu parei aqui atrás aqui. Ué, cadê todo mundo? Mano, eu acho que foi o lugar que eu passei mais longe. Galera, um ponto pra mim, olha onde que a galera tá. Lá embaixo, lá, mano. Caralho, tá chegando aqui ainda. Vou ficar até amanhã esperando vocês, não. 1-0 pro menino Zóio Game. Será que eu vou levar? 1, 2, 3. Mano, meu carro é manco, mas o que ele é pesado e alto, vale a pena. Ele é manco. Ó. Ê, Lloyd, trocou de carro, hein? Eu? Você tá doido? Galera, trocou ou não trocou? Ele tá de BM, ele tava de quê? Ele tava com outro carro. Tava com BM, só que ela é preta. Só que eu troquei a... Eita, o cara voou aqui. Meu Deus. Meu Deus. Passei por cima de um ali, velho. Aí eu tô sentindo que é árvore, velho. Tô sentindo que eu bati na árvore. O meu deu bom, Ai, mano, vai virar, ó. Igual o seu aqui. Ai, não, pera aí, dá pra ir. Consegui embora. Vambora, Lloyd. Tô indo. Eu deixa o Alisson. Eu tô muito embalado. Olha o Alisson. O Alisson e o Smoke lá, olha. Olha o Tom. Bateu no Luiz ainda. Valeu, Deus. Ah, eu peguei o seguidinho. Ai, tô muito embalado, tô com 120 aqui, velho. Essa deu ruim pra mim, você. Coelhinho deu um totozinho em mim aqui. Dá em mim também. Ah, sai pra lá, véi! Dá um totozinho, ele te ajudou, você não vai ajudar? Dá totozinho, o problema é teu. Ô, tá vendo os humildes. Galera, vocês estavam com saudades do Forza Horizon 4, das séries? Deixa nos comentários aí. Eu tô com um pouco de medo, esse é o primeiro vídeo que eu estou fazendo do Forza Horizon 4 no canal Forza Horizon. É, depois que lançou o Forza Horizon 5, é a primeira vez, né, Lloyd, que a gente tá jogando o Forza Horizon 4. Então eu não sei se vai dar view, não sei se a galera vai dar like, se vai comentar, então... Deixa nos comentários, deixa o like, né? Deixa a opinião de vocês aí. Que aí a gente faz uma vez por mês, uma semana, só de Forza Horizon, beleza? Essa semana agora eu vou fazer só Forza Horizon 4. É... Uma semana por mês só de Forza Horizon 4, tá bom, né, Lloyd? Acho que tá legal.
Tem que ver se a galera curtiu, é, mais vezes. Tem que ver, é, tem que ver se a galera vai gostar. Dia da gente gravar também e a galera não apoiar e não compensa. As brincadeiras do Foda Horizon 4 é muito boa, mano. Arremesso da moto sem freio, tem muita brincadeira. Deixa nos comentários aí qual que vocês querem que a gente faça depois. Tá na peleja, olha o Lloyd lá, me passou, ele pegou um caminho diferente, velho. Eu não sei aquele caminho que o Lloyd pegou, não. Olha lá, ele tá ali em cima ali, eu tô aqui embaixo. Oi! Eu tô com a buzina até da polícia, ó. Acho que era da destruição policial. Olha lá, o Lloyd me passou, velho. Vai entrar pro meio da rua aqui. Olha o Gonfiles onde tá, mano. Ah, eu vou... Nós acho que já era, velho. Na hora que você parar aí, primeiro aí você me fala, hein. O primeiro lá parar, me fala. Quem que é o primeiro lá? 2 minutos. Na hora que você parar, você me fala. Eles fizeram uns caminhos nada a ver, Lloyd. Eu acho que ainda dá pra nós, velho. Dá, pô. Tô indo embora aqui, velho. Eles fizeram um caminho nada. Meu carro... Ó o Lemos! Troquei a cor dele, parece. Rapaz, ó o Lemos trocou a cor. Ó o Lemos, onde tá? Tá pesando. Ó, Smoke parou. Pedroca entrou. Smoke parou, Pedroca entrou. Vamos ver. Mano, vou desistir não, velho. Vamos ver onde também eu vou. Não, tô indo embora. Tô indo embora, cara. Não vai embora, subir. Meu carro. Não vai meu carro subir. Tá indo embora. Não vai subir. Parei aqui, ó. Parei. O carro parou. Não vai subir. Deu Lloyd. Deu Lloyd. E no Lloyd onde foi lá, ó. Acabei me dar. Diz ele que não trocou, não. Um pra mim. Um pro menino Lloyd. Ó, vamos lá, hein. Um pra mim, um pro menino Lloyd. Um, dois, três. O Klaus tá subindo ainda. Não tem teletransporte. Sinto muito. Não tem. Já dá minha volta aí. Dá minha volta aí. Desce aí, Klaus. Já dá minha volta e desce. Desiste, não. Se você, se você, ai, bote vagabundo. Se você ai, vê que pulou errado, Klaus, você já sobe. Oh, o que foi isso aqui? Já convite que eu não vou mais, eu já tô voltando pra trás. Ah, largaram o bote aqui. Nossa, agora eu pulei. Ai, meu Deus do céu. Para de virar, cara. Ah, mas que merda, cara. Ai, bati a bunda. Só o capotou de lado, cara. Ele voou de lado. Vai, ainda tem. Ainda vai pegar em bala aqui, vai. Voltou. Ui! Vou desistir, não. Vambora. Deu ruim aí, Lloyd, também? Ah, bate a bunda na madeira ali. Ei! Opa! Cavalo! Ó, eu ainda vou embora. Eu tô. Eu também tô todo indo, todo mundo se ferrou, velho. É, todo mundo se ferrou, velho. Vambora. Tô aí. Ué, vai abrir aí, caminho do Zé. Ó, tô mais rápido que tu, Lloyd, agora. Só eu tinha me ferrado. É. Não, todo mundo se ferrou. É mais difícil aqui no 4 do que no 5, mano. Ah, meu carro desacelera muito rápido. Fui embora, meu irmão. Deixa eu passar! Parece que eu tô acelerando. Acho que... Será que 90 sobe, Lloyd? Velho. Sobe. Bora, Ratinho! Esse carro é bom, mano. Bora, Pedroca. Vambora. Galera, vamos deixar recorde de like nesse canal, mano. O canal tá chegando a 100 mil inscritos aí. Vamos ver se a gente bate recorde de like. Eu tô contando que esse vídeo vai dar bom, né? Então vamos dar recorde de like aí. Deixa o likezão aí pra fortalecer aí. Se inscreva no canal do Lloyd também, mano. Ajuda a bater 100 mil lá. Link na descrição. Vambora. Boa, Klaus. É, subiu meio na xoxeira, Lloyd, aqui, mano. Ó, o Lloyd já lá, onde ele passa por baixo. Deu mole, mano. Deu mole. É a primeira vez que eu tô jogando 4, Pedroca. Por isso, eu tenho que voltar pra trás rapidão. Vambora. Tá eu? Você bateu na árvore, foi engraçado. Tom Fênix e Lloyd, mano. Os três primeiros aqui. Mano. Caralho, tô quase 100 por hora já. Se o carro não buscar, vai ganhar. Deixa eu ver, 100 por hora. Desceria 95. É, eu tô 95 também, Lloyd. E acelerando qual foi? Entrando só você não, irmão. 95 também, mano. Mano, é acelerando. Quebrei a cerca. Quebrei a outra cerca. Mano, eu acho que meu carro não precisa pular correndo, não, velho. Não. Mas você sabe que um dos migué é não pular muito rápido, né? Ah, parei. É, no Forza Horizon 5 a gente faz isso. Não pula muito rápido, vai embora longe, velho. Todas as vezes que eu pulei rápido, fui embora longe. Mas agora aqui também tá... Parece que tá sendo a mesma coisa. Lembra, dá uma empurradinha, lembra. Ah, vê se eu pulei certo que eu não passei da árvore.
Eu não cheguei aqui, velho. Aí, Lloyd, olha, Lloyd. Tá, tô indo, olha. Nem a pau! Nem a pau! Alguém tem que ver! Alguém tem que ver! Eu não consigo ver porque tem a seta. Eu, o meu boneco é seta. Do pulo, alguém tem que ver. Do pulo, Deus olha. Do pulo, deu? Caramba, eu não tava acreditando. Ele veio devagarinho na descidinha aqui, foi. Então, dois pra mim, um pro menino Lloyd. Vambora. Um, dois, três. Vambora. Eu e Lloyd, mano. Galera, vamos dar um desconto, né? Muito tempo que a gente não faz o Forza Horizon 4, então a galera desacostumou, não sabe qual carro que é bom, não lembram de pula. Então, por isso que eu tô falando, se der bom as views, a gente vai trazer com mais frequência. Ih, o Lloyd não. Não, relaxa, relaxa, não capotei não, tô indo ainda. Ai, meu Deus, eu pulei, não é. Você não que deu assim. Ruim aí, ó, meu Voltou. Carro foi retinho agora. Olha lá, velho, caiu o tortão pra esquerda e vai bater na... Tava demorando, cara! Ai, bateu também! Bati, mas tô aí. O meu travou, mano. Tava demorando, velho. O Zóio Game dá uma dessa. Vamos seguir os caras, porque nessa eu não pontuo. O Lloyd tá indo, mano. O John Vieira rodou. Já era. O John Vieira não vai conseguir pegar embalo, já rodou. Tá entre Lloyd, Radim, Tom Fênix e o Alisson. Pra trás aqui, muito difícil alguém. Tá lá do outro lado. Ratinho tá... O Lloyd pega uns lugares, mano, diferenciado, velho. Vamos lá, vamos seguindo aqui, porque eu não tô valendo mais, eu bati na árvore. Que beleza, né, Lloyd? Que beleza, velho que tempos, beleza. Né? O carro tá lento. Não tá lá, mas aquela hora você tá valendo, mas você foi longe. Mas os meninos também tá bom não, mano. O Ratinho tá agarrado ali. Ó, né? E o Lloyd... Tá me seguindo aí, é? Pô, eu tenho que filmar, eu sou o cameraman, né? Entendi. Vou te seguir aí, ó. Ratinho do Fênix pela esquerda. O Alisson arriscou passar por cima. E o Lloyd meio termo. O Lloyd não foi nem por baixo nem por cima. O Lloyd foi no meio termo. Se o Lloyd fizer o ponto, empata comigo 2x2. Ou vamos ver se vai ter algum outro cara que vai pontuar. O S1000 chegou como de GTR aí, ó. Ó o John Vieira, tá valendo? Garote. Garote. Não, tá bom. Ah, tá. Quem não tá valendo, galera, não fica aqui não, por favor, pra não... Pra não me bugar e bugar o público que tá assistindo. Então, só fica com o carro aqui quem tá valendo. O S1000 tá valendo? Ah, pra ver. Tá, o S1000 tá valendo. Então, quem não tá valendo, não fica acompanhando não, porque eu bugo e vocês, eu sei que vocês também aí ficam bugados, né? Então, quem já não tá valendo, já espera lá em cima. Então, o S1000 tá disputando com o Lloyd. E é isso. Pra trás de mim aqui, agarrou todo mundo. Então, agora tá entre Lloyd e o S1000, mano. Vamos ver. GTR... Vez a X6. Tô torcendo pro Lloyd pra fazer 2x2 comigo, pra ficar emocionante. Então, o S1000 também tá indo bem, mano. O S1000 quebrou uns negócios ali que não era pra ter quebrado. Eu não entendi porque que ele fez isso. Olha lá, o S1000 tá quebrando tudo, mano. É, primeira vez, né? Fazer o quê? Primeira vez, S1000 aqui? Primeira vez. Então você vai pegando as manhas. Olha o menino Lloyd comendo quieto, tá lá, ó. É, meu filho, mineiro, né? Foi só trocar o carro, a cor, né? Que carro? Troquei a cor, pô. É, galera, ele não trocou o carro, ele trocou só a cor. 2x2, hein? Vambora! Galera, é o seguinte, eu tô com 2 pontos, o Lloyd tá com 2 pontos. Como aqui demora mais, é melhor de 3. Se eu ou o Lloyd fizer, ganhou. Se outra pessoa fizer o ponto, só vai fazer o próximo pulo quem tem o ponto. Então vai ser eu e o Lloyd e quem fizer o ponto agora. Se eu e o Lloyd fizer... A gente ganha. Então é decisivo, hein, Lloyd? Preparado? Bora. Um, dois, bora. Três. Vambora. Eu vou até sair na mãe aqui, que eu não quero pular torto, mano. Vou pular tranquilo. Deixa os caras aí na frente. Ô, S1000, qual é o seu problema comigo? Tô te devendo algum dinheiro? Vambora. Aqui é mais difícil controlar o carro, pra quem não sabe. Ah, aqui é. Você pular reto aqui, mano. Ah, foi, Luiz D. Eu fui errado. Pulei bem, eu acho. Au. Capotei. Eu ganhei na pedra. Que legal. Pulei bem não, velho. Assim, não deu ruim, mas não deu bom. O meu também foi muito ruim. Eu bati na pedra ali, tô deixando só no baúzinho. Eu bati na árvore, velho. O arremesso aqui é muito mais difícil do que no 5, hein, Lloyd? É, velho. Muito mais. Muito mais difícil, mano. Eu achava que eu batia nas árvores porque eu sou tanso,
Eu realmente sou. Mas aqui é mais difícil. Beleza. Aqui é mais difícil do que no... Não é, Pedroga? Aqui não é mais difícil do que no 5, os arremessos? Eu acho porque aqui é mais difícil controlar o carro, eu acho. Assim, e tem mais árvore ali, tem muita árvore, cara. É complicado. O problema desses arremessos aqui é porque é muito morro. Aí você fica mais complicado de controlar o carro ali nas curvas e no morro ali que tem os pulinhos. Ó, oh, o Lloyd, olha. Ficando no morro, tem muita elevaçãozinha. Elevação, pois é. Bom, o Fênix vai tentar pela direita. Eu vou seguir o caminho do Lloyd aqui, mano. Vou seguir o S1000, você que é a primeira vez, segue o Lloyd que ele manja. E eu vou seguir tu, que você tá seguindo o Lloyd, todo mundo tá seguindo todo mundo, um vai atrás do outro. Calma, eu tô bem lento. Relaxa que eu pego em... Ah, cabus! Vai, boa, que Smoke! Que isso? Cabu, tá, que isso, Eu véio? Bati na árvore, o Smoke me salvou, velho. Vou te dar um bom humor. Mano, eu ia, acabou pra mim, acabou. O Smoke me bateu, me salvou, mano, você não tá entendendo. Agora, quem sabe... Bombom, vou ter que te dar um bombom, Fênix. Vai. Desce. Mano, eu vou tentar descer por aqui, que eu acho que por aqui era melhor. Não pode travar isso aqui. Quebrei pra você, Mox. Tá o Lloyd e o coisa lá, ó. Vamos ver, ó. Embala. Vai no vácuo. Ó, ai, meu Deus. Será que vai, galera? Será, mano? Eu lembrei que esse caminho agora é melhor do que o outro, velho. Mas essas plantas perdem a velocidade. Ai, bate na porta. Não, acho que vai dar ainda. Vou bater. Tô muito lento. Meu carro é muito baixo. Não dá pra ver o Lloyd, não. Cadê o Lloyd? Tá lá na frente. Lloyd ganhou. Eu passei lento aqui demais. Não vai subir, velho. Se ele subisse ali, o né? O carro é pesado, mas na água ele morre. Ele é muito baixo. É, vai dar o Lloyd, menino. O Lloyd vai... É isso aí, ó. Parou? Deu mais um empurrãozinho, mas não vai. Deixa eu dar mole pra você passar por aí, velho. Não, mas ali é bom, mas eu passei pelo caminhado, mas é bom. Não parou ainda não, Milos. Vai que vai. Tô indo. Ah! Alguém olha aí, mas eu acho que deu Lloyd. Deu Lloyd. 1x0. 1x0, né? Voltando aí com os vídeos. Menino Lloyd foi o vencedor, mas deixa nos comentários aí, ele trocou de carro, se ele... Foi de corpo! Se ele for banido, põe nos comentários, banido, aí eu ganhei. Deixa o like, deixa o like, inscreva no canal, deixa nos comentários qual o próximo série, qual o próximo vídeo que vocês querem do Forza Horizon 4. Inscreva no canal aqui pra bater 100 mil, inscreva no canal do Lloyd, link na descrição pra bater 100 mil também. Tamo junto, é nóis, valeu e fui!